Pessoal, quero agradecer a todos os inscritos do canal Brasil Simples aqui. Hoje nós chegamos à marca dos 29 mil inscritos. Muito obrigado a todos aí por ter compartilhado o vídeo, participado do canal aí. Muito obrigado a todos mesmo. São belas imagens que vocês estão vendo do nosso sertão nordestino. É só um videozinho, pessoal, só para agradecer a todos os inscritos aí do canal Brasil Simples, os 29 mil inscritos. Pessoal, nossa meta até o final do ano chegar aí os 50 mil inscritos aí. Peço aí o apoio de todos aí, sempre compartilhando os vídeos aí, comentando. Muito obrigado, estou muito feliz, pessoal. Agradecer aqui, primeiramente, aqui os parceiros do canal, a gente aí, a gente tem vários parceiros. E primeiramente aqui agradecer a todos os inscritos aí, pessoal. O canal é de vocês, o canal Brasil Simples é de vocês. A gente vai ter belas imagens aí, sempre vai ter imagem de todo o Brasil. Quando passar a pandemia, pessoal, a gente vai fazer imagem internacional para vocês da América do Sul. Só aguardar aí, vocês vão ter vários conteúdos aí do nosso Brasil aí. E muito obrigado, pessoal, pelo apoio aí, pela força, pelos comentários, pelos likes, todo o apoio que vocês me deram. Nessa nossa caminhada, valeu pessoal? Então, pessoal, muito obrigado e até o próximo vídeo. Se Deus quiser, vamos aos 50 mil. Valeu, pessoal!